E depois desse início bem triste e melancólico, né, a gente vai estrear aqui as nossas gameplays aqui no canal com esse jogo aqui, que é uma demo que vai ser aí lançado em 2019. Muito bacana, é um jogo indie aí que conta a história de um garotinho aí com muitas perturbações aí e sonhos. Então é um jogo bem bacana, eu quis trazer aqui para vocês. Então, lembrando que as gameplays aqui no canal Shiptech vai ser apenas aos sábados, ok? E as lives também, para não misturar aí com o conteúdo normal do canal, né? Para não ficar aquela bagunça. Então eu vou jogar aqui a demo. Ela é uma demo não tão curta, mas também não tão comprida, mediana. Vai depender aí de como for nos puzzles, né? Um jogo de plataforma indie e tem bastante puzzle. E alguns são um pouco difíceis, então eu vou jogar a demo até ao fim, ok? Então eu espero que você curta, se ajeite bem na cadeira aí, que o jogo é muito legal e tem uma história bem bacana por trás de tudo isso, ok? Se você gosta de um jogo que tem uma história bem profunda e melancólica, assim como esse, é um jogo bem bacana, beleza? Então vamos lá, vamos jogar aqui, o jogo é muito bacana. Beleza, a gente já está controlando aqui o nosso garotinho. E basicamente os controles e os comandos são bem fáceis, né? Se você apertar o quadrado, ele tranca aí a respiração para não fazer barulho, né? Porque certos momentos aqui, se você fizer barulho, você acaba sendo morto, né? O bolinha, ele agarra os objetos, como esse baú aqui. Você agarra bastante os objetos para poder usar no cenário, né? Pular e tudo mais. Igual eu falei, é um jogo de indie de plataforma. Tem bastante puzzle, né? Então, um jogo que você tem que usar a cabeça e, além de tudo, você precisa prestar atenção na história, ok? O triângulo ele pula, o X ele meio que se esconde, né? Tampa os olhos para não ver nada, mas isso não me ajudou em nada até agora. Eu zerei a demo, né? Enfim, vamos lá, galera, para não ficar tão comprida a gameplay, né? Espero que vocês estejam curtindo, né? Esse game é muito bacana, cara. Assim que lançar, eu tenho certeza que eu vou querer comprar esse jogo, velho. Porque é muito legal. Um jogo simples, mas tem uma história muito bacana. Bem triste. E vocês acompanharam já no início pelo trailer, né? Eu fiz questão de legendar o trailer, já que o idioma desse jogo é apenas inglês. Com licença. O que está fazendo aqui? Bem, inglês é meio complicado, né? Eu acho que eu perdi a memória. Para escapar desse lugar. Como? Eu acho que o meu inglês foi irracional. Então vamos lá. Aqui já tem o nosso primeiro puzzle, né? Que a gente tem que pular aqui. Mano, vou fazer um tutorial do jogo também, né, cara? Senão vocês vão. Vai perder a graça. Eu não queria ter zerado a demo antes de jogar com vocês. Mas eu queria saber até onde que o jogo ia ir, para não ficar tão comprido a gameplay, né? Mas só essa demo, cara, me prendeu muito, me deixou um pouco triste também, porque mostra que o garotinho tem alguns problemas, né, e tal. Olha, aí já morre. É um jogo bem chatinho até se você errar, cara. Ele não aceita muito erros, não. Se você errar, você acaba se lascando mesmo, cara. Então você tem que ser bem calculista, porque se você erra, a coisa complica. Aqui a foto dos pais dele, né? E os gatos resolveram quebrar o pau aqui no fundo do quintal. Meu Deus, que isso? Meu Deus, Zerá, calma aí, filho. Tô matando o gato. Foi mal, galera. Não posso fazer nada. Enfim, então aqui é mais um puzzle. Eu vou mostrar o que acontece se eu errar aqui, tá? Caso eu caia aqui, simplesmente vem essa espécie de alma penada, alguma coisa assim, que acaba aprisionando o nosso garotinho, né? Então você tem que resolver o puzzle que está aqui para você passar. Aqui, se você pular no 3, no 6 e no 8, você acaba caindo e morre, né? Porque não tem como voltar, cara. Então, se você pular no 3, você morre. 1, 3, 4, 5,
6. Deixa eu ver, beleza. Ui, caí, cara. Lascou. Igual eu falei, aqui não tem como voltar, velho. Pode ser que a gameplay fique um pouco comprida, cara. Então não posso fazer muita coisa. Mas enfim, o jogo é muito bacana, cara. Vale a pena. Mesmo sendo uma demo, cara. Vou me concentrar aqui pra não errar, né, cara? O jogo é muito legal. É. 3. Beleza? Aqui tem mais um pouso dos quadros. Aqui é simples. Esse aqui vai ficar assim mesmo, né? É, o puzzle resiste assim, ó. Se você prestar atenção nesses gnomos com cara do capiroto, eles estão apontando para a direita para você abrir a porta. Então, o que que significa? Que os quadros têm que estar todos virados para a direita. Então, o que eu vou fazer? Eu vou girar esse aqui para a direita e o olho para a direita. Simples. Na primeira vez eu demorei bastante para passar essa parte, cara. É bem... Você acaba penando um pouco os puzzles, né, cara? Depois que você pega o jeito, cara, é muito legal. Uma casa de cachorro. Tá escrito malho ali, eu acho. Não tinha visto a parte, cara. Minha cabeça. Mico? Cara, não tinha visto a parte. Tinha pulado a cutscene. É o cachorrinho dele. Bom, aqui tem que ser bem rápido, cara. Ah, não deu. Lascou. Vamos lá. Beleza. Cara, às vezes a gente tem que dar valor para jogos simples, né? Que a gente é acostumado com jogos mais... complexos e tal, com gráficos ultra, não sei o que mais. Mas jogos assim, cara, tem um enredo, uma história, cara, pra contar. Se você parar pra prestar atenção, cara, você vê muita coisa, cara. Então é um jogo que vale a pena. Aqui mais um puzzle, né? O jogo é repleto de puzzle, cara. Então qual que é o puzzle aqui, né? No caso aqui, todos estão com essa frutinha do pé aqui, né? Eu demorei pra conseguir, né, cara? Mas é simples, você vem aqui, né? Você vai bater aqui e vai cair essa frutinha. Simplesmente você vai rolar nessa estatuazinha aqui e abre ali a porta. Cara, depois que você consegue fazer os puzzles, pra você é tudo fácil, né? Esse aqui é o puzzle que eu mais penei, cara. Até descobrir como que eu ia fazer. Então aqui, vamos pular aqui. Praticamente o garotinho tá preso no seu sonho, né, cara? Você vai jogar o caixote aqui, né? Opa. Beleza. Tranquilo. Agora eu vou empurrar o caixote pra cá. Aqui é um puzzle que... Ixi, acho que eu já fiz cagada, mano. É, fiz mesmo. Não... fiz cagada. Deixa eu começar aqui de novo. Eu não vou explicar o que que vai acontecer nos puzzles, né, galera? Pra você não ficar chato o gameplay, mas eu... Vocês vão ver como é que funciona o negócio. Vou tentar ser o mais rápido possível, tá? Pra não estender muito, né, cara? Senão fica muito comprido o gameplay. Beleza. Agora eu pulo isso aqui também. E empurro esse caixote. Ah, e pra quem perguntar se o jogo é leve, é assim, tá? O jogo roda em praticamente qualquer PC. Eu vou deixar o link na descrição pra vocês conferir a demo, caso vocês se interessem. Olha lá. Ele visualizou o fantasma ali. Então aqui é o esquema, você vai ter que ser bem ligeiro, cara.
Parece que eu tô fazendo detonado em vez de um gameplay. Se eu não correr, esse bicho vai me pegar. E assim vai acabar a... Tem que ser muito ligeiro, senão ela me pega. Beleza, consegui. É, o puzzle aqui era você aprisionar o fantasma no quadro, né? E agora liberou a passagem lá pra gente. E a gente vai embora. Espero que não caia, né, cara? Se você tá assistindo a gameplay até aqui, não esqueça de deixar um likezão pra ajudar o canal, compartilhar nossa gameplay, né, galera? Faz tempo que eu não faço uma gameplay, hein? Um canal que eu tinha gameplays. Tenho ainda, né? Mas enfim. Aqui foi um puzzle que me deu bastante sustos. E eu demorei pra passar. Porque eu não sabia o que tinha que fazer, né? Que é lógico. Aí o garotinho começa a ter uma espécie de memórias, né? Que ele vai lembrando o que tá acontecendo, né? Parecendo a Samara misturado com o Generator do Resident Evil 4. Eu não vou contar o que a gente tem que fazer aqui, né? Porque senão vai estragar a gameplay, né, galera? Eu estou fazendo praticamente um detonado aqui. Mas essa parte me assustou muito, cara. Basicamente, eu não posso deixar ela me ver, entendeu? Simplesmente eu só vou seguir. A primeira vez que eu vim, eu fiz essa parte aqui. E eu achava que só dava pra entrar lá nessa primeira caverna. E não. Na primeira caverna, no caso, o oco da árvore. E eu corri até o final e não consegui entrar. E não dá. Se ela correr atrás de você, você não consegue entrar. Então você simplesmente tem que seguir a Samara Generator aqui. E não pode chegar tão perto dela também, né? Senão, já sabe o que acontece. Eu ia trazer essa gameplay com a minha facecam, né, usando o celular, só que dei como o meu microfone dos dois headsets tão ruim. E acaba acontecendo alguns chiados, né, cara? Então eu resolvi só gravar mesmo com o áudio com o celular, né, cara? Pra não ficar... Eu acho que eu me lasquei, cara. Só que se eu não seguir, ela para. Vamos, filho. Não se transforma, por favor. Se transforma pra lá. Ai, caralho. Cara, levou um susto, mano, essa Samara. Vamos lá de novo. Ela se transforma aqui, velho. Cara, é muito sinistro, velho. Segue seu caminho, minha querida. Isso. Bicho cabeçudo, cara. Eu não sei se o nome do jogo tem a ver com o demônio Incubo, né? Que é um demônio que
aprisiona as pessoas em seus sonhos e tal, aparece em seus sonhos. Não sei se o nome tem a ver, né? Já que o jogo se passa praticamente nos sonhos do garotinho, né? Tem demônios, assombrações e tudo mais, né? Pesadelos. Pode ser que sim, né? Eu dei uma leve pesquisada e acabei encontrando a referência do demônio Incubo. Não sei se é o mesmo, né, cara? Vamos, filha. Se você for um pouquinho mais ligeiro, eu agradeço. O medo dela vir bloquear pro meu lado. Essa parte levada um susto, rapaz. Agora tá um pouco mais sossegado. Ela não vai incomodar tanto assim. Por enquanto, né? Deixa ela aí quietinha, no seu cantinho. Olha lá, minha senhora. Volta pro inferno, de onde você veio. Se a gente não for, ela não vai também, né? Mesmo na segunda vez eu levei um susto, cara. Não é possível, né? Aqui é uma parte bem chata do jogo, velho. Se você cair aqui dentro, o cachorro faz mingau de você. Então você tem que ser bem calculista. Olha a música, velho. Olha a música do jogo, velho. Psicodélica, cara. Cara, eu amei esse jogo, velho, na moral. Nunca tinha jogado um jogo. Ai! Droga, esqueci. Ai, ai! Isso aqui é o Circo dos Horrores, pelo amor de Deus. Essa parte que me lembrou aquele jogo Circus do SNES. Do NES, na verdade, um jogo bem antigo, Nintendinho. Que você jogava no circo mesmo, fazia um monte de. Falar meio baixo, que senão o cara ia morrer. Aqui também tem aquele giro. Ai! Cara. Ele não corre, galera, ele só corre do jeito que você tá vendo aqui, ó. Mais do que isso, não. É, eu tenho que seguir reto, não? Ah, não, peraí, calma. Tem que usar o caixote. Aquelas crianças são tudo perturbadas, elas estão meio que hipnotizadas por um ser diabólico. O que aconteceu? Aí, garoto. Vai lá, Tarzan. Pendurei, meu irmão. Aí. Olha a música, velho. Aqui é uma parte bem chata, galera. Bem chata mesmo. As crianças estão numa espécie de hipnose por esse palhaço. E eu tô tentando se passar por uma delas para poder passar, né? Cada vez que o palhaço mandar o próximo ir, eu tenho que ir. Mas se eu bater em uma delas, o bicho pega. Olha o que acontece.
Simplesmente a criança sai da hipnose e acaba me comendo, cara, literalmente. Então eu só quis mostrar pra você como é que funciona. Ok. Essa parte foi bem chata, cara. A primeira vez foi bem complicada. Às vezes eu apertava antes do palhaço falar next e bati na criança da frente ou de trás. Bom, não sei se você está assistindo até aqui. Se você está assistindo, espero que você tenha gostado. Esteja gostando do jogo, na verdade, né? Eu amei esse jogo, cara. Assim que sair, eu vou comprar, porque é muito legal. Eu quero ver qual que vai ser o final da história, né? Já que é uma demo, né? Jogo simples, gráfico simples, mas jogabilidade simples, um pouco complexa de vez em quando. É, não teve como, né? O palhaço sabe que eu não sou um deles. Você não pertence aqui. Mais uma espécie de Javirnes, que é a mãe do carinha, né? Do personagem nosso. Bom, eu vou pular, galera, senão vai ficar muito complicado, muito extenso. Aqui é a parte que eu tenho que ser bem silencioso. É a parte que eu vou usar o quadrado, no caso, para... Como as crianças são meio ceguetas, né? Então, se eu passar correndo, elas vão perceber. O cachorrinho tá bem quietinho ali, né? Um pitbull em forma de mutante. Só espero que o meu HD não acabe espaço nessa gameplay. Aqui é uma parte bem chata, galera. Se eu pular enquanto estiver dando choque, eu vou ser eletrocutado, lógico. Ai, ai. Sozinho. Ai, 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 ai. Meu Deus. Burro. Burro. Calma, Totó. Olha só, cara. Eu se mexe, ele se mexe também. Olha a cabeça desse cachorro, cara. Um cachorro cearense. Nada contra a cearense, tá? Só uma piadinha. Ah, já estamos com 23 minutos aí de gameplay, galera. Ainda tem mais um pouco indo pra frente, né? Então vocês têm que ser pacientes, cara. É um jogo muito legal. Tô com medo do meu HD acabar o espaço. Aí, lascou. Calma, cachorro. Corre, Berg. Ai. Cachorro vem que vem. Aqui teria um boss, mas como é a versão demo, né? Eu não vou poder jogar o boss. Não vou poder enfrentar o boss, no caso. Tô jogando como se eu estivesse fazendo tutorial, galera. Vocês me desculpe. Não estou acostumado a fazer gameplay mais. Espero que vocês gostem do estilo que eu tô falando, né? Meio estilo gameplay. Eu preferia, seria massa. Nossa, que susto, cara. Teve minha primeira reação com o jogo e tal, mas aí a gameplay ia ser muito extensa.
mais tenso do que já está sendo. Então eu preferi jogar a demo antes. Ai, ai! Cara, que susto, velho. Esqueci que esse negócio caísse em mim. Nossa, o garotinho foi picado ali, cara, literalmente. Outra vez o susto, mas não é possível. Estão gostando do jogo, galera? Se vocês estão gostando, deixe aí nos comentários. Oh, caramba. Vai cair ou não vai cair? Deus. Dá um a zero pra ele, literalmente. Ué? Ah, tá. Achei que não ia aparecer o botão aqui, cara. Aí eu ia falar, trolei. Aê, garoto. Travadinha aqui, hein, pessoal? Ivan, só corra, velho. Só corra. Ai, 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 ai. Vai, Bert. Primeira vez não tinha visto, Ivan. Clima meio sombrio. Garotinho dentro de uma espécie de balde, eu acho que é isso. Uma máquina de lavar roupa. O bicho tá vindo, moleque. Vai pegar o bicho, corre, mano. Vai, vai, vai. E assim, galera. Assim termina aí nosso demo do Incubo. Jogo muito legal, cara. Amei esse jogo, realmente. Espero que você também tenha gostado desse jogo, né? E a gente vai ficar por aqui, cara. Espero que o gameplay tenha sido divertido. A gente vai trazer mais, sim, pode ter certeza. E a gente se vê no próximo vídeo, galera. Muito obrigado pela sua presença aqui. E até mais. Não esqueça do like e se inscrever no canal e compartilhar o vídeo, ok? A gente se vê numa próxima gameplay. Valeu e até mais!